Na ocasião, a história e trajetória do grande político Tancredo Neves foram relembradas. Doutor Tancredo Neves não foi só um homem culto, um erudito, não foi só um grande político. Foi como eu disse, ele foi uma enciclopédia. Ele, em termos de política, então, ele dava aula, né, o tempo todo. Não só lecionando, mas vivenciando. Então, o Brasil hoje, se está na democracia, nós devemos muito, muito ao doutor Tancredo Neves. Para o ex-senador, a vida é uma das maiores lições deixadas por Tancredo Neves. Uma vez, nós estávamos, já estava, ele estava lá na Fundação Getúlio Vargas, e nós estávamos ali arrumando e tal, para ele tomar posse. Eu virei para ele e falei, doutor Tancredo, então agora nós não vamos nos encontrar, o senhor agora vai lá para a Fundação e depois vai se preparar para ir para ser ungido lá pelo Congresso Nacional. Aí ele foi virou e falou, muito obrigado. Aí eu fui virei e falei assim, muito obrigado por quê? Nós somos correligionários, ele foi, me pegou assim, me apertou com muita força. Nós somos amigos. Por detrás de um grande político havia também uma pessoa brilhante. Naquele tempo da UDN do PSD, o Tancredo, doutor Tancredo era do PSD e tinha o outro partido da UDN. E eu estava no comício do PSD ao lado do doutor Tancredo. E ele disse assim, Tidinho, dá um pulinho lá na avenida e vê como é que está o comício da UDN, para ver se está melhor do que o nosso. Aí eu fui lá, no exato momento em que um orador da UDN gritava no discurso dele que Tancredo Neves nunca fez nada para o São João del Rei. Domingo ele nos chamou, eu e a minha esposa, para almoçar lá na casa dele. Dona Risoleta nos chamou. Quando eu entro na casa do doutor Tancredo, a primeira pessoa que eu encontro era o orador que estava xingando o doutor Tancredo. Aí eu chamei o doutor Tancredo, doutor Tancredo, o senhor ficou maluco? Esse homem estava xingando o senhor no comício, assim, ah, foi exatamente por isso que eu convidei. Que amigos eu já os tenho, agora eu tenho que conquistar os inimigos. Os fatos contados por Ronan Tito contribuem não só para manter vivo o político, mas também para que toda a sociedade conheça um pouco mais da grande história e trajetória de Tancredo Neves. Para nós foi um ensinamento muito grande, palavras deles que vão ficar para a história e vão ficar gravadas nos anais da Academia de Letras de São João del Rei.